Bem-vindo, Touro. Obrigado por sintonizar seu horóscopo para 21 de novembro de 2024 em seu canal Zodiac Track Show. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cofavorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar. Touro, hoje é um dia em que você se verá diante de certos desafios que podem fazer com que você se sinta limitado ou preso. Você pode sentir um peso, como se algo estivesse te segurando, impedindo que você siga em frente como realmente quer. Essa limitação, no entanto, é mais mental do que física. Lembre-se de que, mesmo que suas mãos estejam atadas, sua mente está livre para voar e sonhar. Use essa liberdade interior para visualizar seus objetivos e desejos, pois a partir daí você começará a se libertar aos poucos dessas correntes invisíveis. No amor, você é convidado a olhar para o futuro com otimismo. Talvez você carregue uma ferida de traição ou deslealdade em seu coração, algo que o marcou profundamente. Hoje é um bom momento para deixar isso ir, para deixar de lado esse fardo emocional que o segura. Ao fazer isso, você abrirá espaço para novas oportunidades que estão por vir. Lembre-se de que a energia positiva atrai coisas boas e que sua força e diplomacia o ajudarão a curar quaisquer vestígios de dor passada. No campo profissional, você pode encontrar alguma competição ou pequenos conflitos com colegas ou superiores. Esses atritos podem colocar sua paciência à prova. No entanto, mantenha a calma e aja racionalmente. O segredo é encontrar o equilíbrio e não se deixar levar pelos impulsos. Com serenidade, você conseguirá superar esses momentos de tensão e, no final, se verá comemorando o reconhecimento de suas conquistas. Por fim, a carta do dia é o As de Copas, símbolo de novos começos e sensibilidade que se alinha com seus sonhos tanto no amor quanto no trabalho. Este é um lembrete de que você está em um ponto de partida para algo profundo e cheio de significado. Hoje, mais do que nunca, confie em seus desejos e deixe de lado essas energias negativas para dar espaço ao bem que está prestes a se manifestar. Aproveite a magia do universo e faça seus desejos nestes dias de chuva de meteoros, pois as Perseidas podem ser a centelha que torna esses sonhos realidade. Confie no seu caminho, Touro. Hoje você tem a oportunidade de transformar sua energia e preparar o terreno para grandes coisas. Que seja um dia de libertação e esperança. Leitura de tarô de hoje para seu signo. O Sol. Esta carta brilha com felicidade completa e absoluta. Hoje você é um farol de luz e alegria, projetando energia positiva em todos os aspectos da sua vida. Esta carta indica que seus projetos finalmente verão a luz e começarão a florescer. O Sol também representa o reconhecimento divino pelo esforço e paciência que você investiu, uma conquista iluminada pela orientação dos anjos. A Lua, junto com o Sol. Esta carta revela que alguém tem se escondido nas sombras, provavelmente uma pessoa do passado ou um interesse amoroso que não ousou se mostrar. A Lua sugere emoções complexas e ocultas, e pode representar que essa pessoa se sente atraída por você, mas hesita em se aproximar de você. Talvez seja por medo de rejeição ou crença de que pode haver competição pelo seu amor. O Rei de Ouros. Esta carta sinaliza uma grande conquista no reino profissional. Você trabalhou duro e agora está começando a ver os frutos do seu esforço na forma de prosperidade e abundância. Embora o dinheiro seja um símbolo aqui, a mensagem real é o reconhecimento por suas conquistas. O Rei de Ouros lembra você do seu potencial para o sucesso e o encoraja a permanecer confiante em seus projetos. Hoje, as energias estão alinhadas para que tudo que você tocar prospere. A Estrela, este arcano maior, representa esperança e orientação espiritual ao seu redor. Pode ser uma pessoa que se sente inspirada e guiada em sua direção, uma conexão amorosa que se sente atraída e protegida por forças divinas. Se você tem procurado um sinal sobre um relacionamento, a Estrela confirma que há um vínculo especial entre você e essa pessoa. Sinta a segurança de que o universo está orquestrando uma reaproximação entre vocês. Os amantes, com esta carta, o foco amoroso da sua leitura é intensificado. Os amantes indicam uma conexão profunda e o potencial para o amor verdadeiro. Há uma energia de atração mútua e fantasia compartilhada entre você e outra pessoa. Este amor não é apenas um sonho. Esta carta sugere que este relacionamento tem o potencial de se materializar. Alguém que estava observando você de longe pode finalmente encontrar coragem para estender a mão e expressar o que sente. Touro, hoje é um dia de clareza e felicidade absoluta.
As cartas revelam que a paciência e o trabalho duro valeram a pena, e você está se tornando um centro de luz que inspira tanto sucesso quanto inveja ao seu redor. Energias amorosas estão na superfície. Alguém que permaneceu nas sombras pode estar se preparando para entrar em sua vida com sinceridade e comprometimento. Mantenha-se receptivo às mudanças e não deixe que os obstáculos o desencorajem, porque você está no limiar de uma transformação significativa em sua vida pessoal e profissional. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte. Mas antes, lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Touro, no âmbito financeiro, hoje você pode sentir que certos obstáculos estão tentando te atrasar. Você pode notar algumas limitações ou até mesmo gastos inesperados que podem lhe causar preocupação. No entanto, é importante que você confie na sua capacidade de superar essas dificuldades. Embora a situação possa parecer um tanto restritiva, lembre-se de que o verdadeiro poder está na sua mente e na sua capacidade de visualizar o sucesso. Use sua criatividade e intuição para encontrar soluções fora do comum. Hoje é um bom dia para planejar suas metas de médio e longo prazo no âmbito financeiro. Permita-se sonhar alto e visualize o tipo de estabilidade econômica que você quer alcançar. A visualização, quando praticada com clareza e convicção, pode ajudar você a atrair oportunidades financeiras que você pode não ter considerado ainda. Fique atento aos sinais ao seu redor. Novas ideias ou projetos podem surgir e levá-lo na direção certa. Não se deixe levar por impulsos de gastar. A energia de hoje aconselha você a ser prudente e economizar um pouco para o futuro. Este é um bom momento para fazer um balanço de suas finanças e decidir quais áreas podem ser melhoradas. Se você tem seu próprio negócio ou está pensando em começar um, pode ser o momento certo para sair da sua zona de conforto, mas sempre mantenha os pés firmes no chão. Considere todos os aspectos antes de tomar qualquer decisão. Hoje, as estrelas indicam que você pode receber um golpe de sorte, especialmente se estiver aberto a novas ideias. Esse golpe de sorte pode vir na forma de um conselho financeiro, um encontro casual ou inspiração que o leve a uma grande oportunidade. Lembre-se de que as oportunidades vêm para aqueles que as buscam ativamente, então fique atento e aproveite cada chance que surgir em seu caminho. O tarot lhe dá seu número da sorte. Seus números da sorte para 21 de novembro são 1, 47, 25, 8, 3, 16. Amor diário. No reino do amor, touro, hoje é um dia ideal para deixar ir e curar velhas feridas que podem estar afetando sua capacidade de receber o amor que você merece. Talvez você carregue em seu coração um sentimento de traição ou deslealdade que, embora esteja no passado, ainda tem algum poder sobre você. Libertar-se desse fardo emocional é essencial para permitir que o amor flua em sua vida de forma mais natural e sem bloqueios. Se você está em um relacionamento, é um bom momento para comunicar seus sentimentos e abrir um diálogo sincero com seu parceiro. Falar do coração permitirá que vocês se aproximem e fortaleçam a conexão, especialmente se vocês tiveram alguns mal-entendidos recentemente. Lembre-se de que confiança e comunicação são a base de qualquer relacionamento sólido. Para o taurino solteiro, as estrelas convidam você a olhar para frente com otimismo. Embora um relacionamento passado tenha deixado cicatrizes, é hora de visualizar o que você quer no amor e deixar memórias dolorosas para trás. Novas portas podem se abrir em um futuro próximo. Mas para que isso aconteça, você precisa deixar de lado qualquer ressentimento e se abrir para o novo com uma atitude positiva e receptiva. Hoje você também pode notar uma presença do passado tentando voltar para sua vida ou lembrá-lo de emoções antigas. É importante que você decida se realmente quer abrir essa porta novamente ou se prefere seguir em frente para novas oportunidades. A chave é aprender com essas experiências passadas sem permitir que elas o ancorem no passado. No trabalho. No local de trabalho, hoje você pode enfrentar situações competitivas ou até mesmo alguns desentendimentos com seus colegas ou superiores. Algumas tensões provavelmente surgirão devido a diferenças de opinião. No entanto, esta é uma excelente oportunidade para demonstrar sua capacidade de permanecer calmo e encontrar soluções que beneficiem todos os envolvidos. Lembre-se de que uma atitude diplomática o ajudará a superar quaisquer obstáculos. Sua abordagem prática e racional será uma vantagem hoje, touro. Mantenha uma postura calma e evite ser levado por impulsos emocionais. Mesmo que você esteja certo em suas opiniões, mostrar uma atitude equilibrada permitirá que você evite conflitos e chegue a acordos satisfatórios. Essa atitude o ajudará a ganhar o respeito daqueles ao seu redor. No final do dia,
você provavelmente receberá o reconhecimento que merece. Se você tem um negócio ou está pensando em começar um, hoje é um dia favorável para explorar novas ideias e sair da rotina habitual. As energias convidam você a se aventurar fora da sua zona de conforto, mas sem perder de vista a realidade. Essa mudança não será radical, mas gradual, o que permitirá que você se adapte sem riscos desnecessários. Perto do fim do dia, você pode receber notícias positivas ou até mesmo uma comemoração por uma conquista recente. Aproveite essa energia para planejar seus próximos passos, pois oportunidades de crescimento em sua vida profissional estão surgindo. Não tenha medo de sonhar alto. Seu trabalho duro e determinação o levarão longe. Saúde. Quanto à saúde, Touro, hoje é um bom dia para concentrar sua energia no bem-estar mental e emocional. A sensação de estar amarrado ou limitado pode criar alguma tensão no corpo. Praticar técnicas de visualização e relaxamento será benéfico para liberar o estresse acumulado. Tire um tempo para respirar profundamente e se desconectar das preocupações cotidianas. Praticar meditação ou algum tipo de exercício suave, como yoga, pode ajudar você a encontrar o equilíbrio interior. Ouça seu corpo e dê a ele o descanso de que ele precisa, especialmente se você tem sentido pressão nos últimos dias. Lembre-se de que uma mente pacífica tem um impacto positivo na saúde física. A energia de hoje aconselha você a cuidar do seu bem-estar emocional, então não hesite em se dar alguns mimos ou momentos de prazer que o ajudem a recarregar suas baterias. Dê a si mesmo permissão para aproveitar algo que realmente o faça feliz, seja uma boa refeição, uma caminhada ou alguma atividade que o relaxe. O segredo é permitir a si mesmo alguns minutos para se reconectar consigo mesmo. Por fim, preste atenção aos seus pensamentos e evite deixar que as emoções negativas o dominem. A mente é poderosa e pode influenciar diretamente como você se sente fisicamente. Mantenha uma atitude positiva e verá como seu corpo responde favoravelmente a essa mudança de energia. Família e amigos. No âmbito familiar, Touro, hoje pode haver necessidade de se reconectar com seus entes queridos e fortalecer aqueles laços emocionais que às vezes são enfraquecidos pela rotina diária. Podem haver questões pendentes que precisam ser tratadas com paciência e compreensão. Aproveite o dia para ouvir e demonstrar empatia para com seus familiares, pois seu apoio pode ser essencial para eles. É um bom momento para resolver quaisquer diferenças que tenham surgido em casa. Lembre-se de que a harmonia familiar é essencial para seu bem-estar emocional, e passar um tempo construindo essa paz em casa será muito gratificante. A energia de hoje favorece conversas sinceras, então abra seu coração e expresse seus sentimentos de forma clara e respeitosa. Se você tem filhos ou jovens na família, é um bom dia para compartilhar atividades juntos e apoiá-los em seus objetivos. Sua presença e conselhos serão valiosos para eles, e esse tempo compartilhado fortalecerá o vínculo que os une. Às vezes, um simples gesto de apoio pode ter um impacto muito positivo na vida daqueles que você ama. Por fim, lembre-se de que cada membro da família tem sua própria perspectiva e necessidades. Tente ser compreensivo e respeitar as diferenças. Essa atitude de abertura e aceitação ajudará a criar um ambiente familiar onde todos se sintam valorizados e apoiados. Compatibilidade. Hoje, Touro, as estrelas estão especialmente a seu favor com os signos de Virgem e Capricórnio. Esses signos de terra compartilham sua abordagem prática e seu desejo por estabilidade, então sua companhia será um complemento ideal para qualquer atividade que você deseje empreender. Se você tem projetos ou compromissos importantes, busque o apoio dessas pessoas, pois sua energia será de grande ajuda para atingir seus objetivos. Você também pode experimentar uma conexão especial com signos de água como Câncer e Peixes, que trarão sensibilidade e empatia aos seus relacionamentos. Se você está procurando apoio emocional ou precisa de alguém para desabafar, eles estarão dispostos a ouvi-lo e oferecer sua compreensão sem julgamento. A energia desses signos complementa sua estabilidade e ajuda você a se abrir emocionalmente. Com signos de fogo, especialmente Áries e Leão, você pode sentir uma faísca de entusiasmo e motivação. Esses signos inspiram você a sair da rotina e explorar novas possibilidades. No entanto, é importante que você mantenha uma atitude equilibrada e evite se deixar levar por impulsos, pois sua natureza cautelosa pode entrar em conflito com sua energia expansiva. Por fim, seja um pouco cauteloso com signos de ar como Gêmeos e Aquário. Embora esses signos possam lhe trazer novas ideias, seu estilo rápido e em constante mudança pode lhe desorientar. Você pode achar a energia deles estimulante, mas também um tanto desconcertante, então tente não perder o foco.
Sua cor da sorte hoje. A cor ideal para você hoje é verde esmeralda. Esta cor simboliza crescimento, estabilidade e abundância, qualidades que se alinham perfeitamente com a energia que você precisa hoje. A frase do dia: liberte sua mente e deixe que seus sonhos sejam o caminho para sua liberdade. Adoramos que você tenha chegado até aqui no vídeo. Não esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!